Continuamos o cenário político de hoje. Nosso entrevistado é o secretário de Gestão de Projetos e Metas de Governo do Estado do Rio Grande do Norte, Fernando Mineiro. Para você participar, já sabe, temos nossas redes sociais para você mandar a sua mensagem. Você prefere Twitter, se você prefere Facebook, se você prefere o Instagram, você coloca lá na busca, cenário político TCM, é fácil de achar. Mas o queridinho de todos realmente, Vonúvio, é o WhatsApp 88028979, já tem inclusive algumas participações aqui para o nosso convidado, o Fernando Mineiro. Pois é, Carol, agora a gente traz a agenda dos candidatos à Prefeitura de Mossoró para amanhã, quarta-feira. Acompanhe. O candidato professor Ronaldo, das 8 às 10, estará no cruzamento da Alfredo Fernandes com o Coronel Gugel. Das 4 da tarde às 6 da tarde, cruzamento da Alberto Maranhão com Felipe Camarão. A candidata Rosalba Ciarline, às 3 da tarde, no Abolição 5, visita a empresa. 4 e meia da tarde, no Planalto 13 de Maio, faz caminhada. 7 e meia da noite, no Bom Jardim, participa de lançamento da candidatura de vereador. Às 8 da noite, no Alto do São Manuel, participa de reunião. O candidato Alisson Bezerra, 4 da tarde, faz caminhada na Ilha de Santa Luzia. A candidata Cláudia Regina, 9:30 da manhã, faz visita a empresas. 3 da tarde, Casa 25, Associação de Moradores. 4 da tarde, visita no bairro de Serrosado. 4 da tarde, panfletagem no cruzamento da Rua Delfim Moreira com Venceslau Braz. 7 da noite, Paredões. 8 da noite, Bom Jardim. As candidatas Isolda Dantas e Seição não enviaram agenda até o fechamento da edição. Aí, então, movimentação para você que gosta de acompanhar o seu candidato, ou pelo menos de saber por onde eles vão estar, todos os candidatos aí, qual é o percurso que eles estão fazendo, quais são as áreas da cidade que estão explorando no dia a dia dessa campanha eleitoral, viu, Vonúvio? Tem muita estratégia aí, tem muito de estratégia nessas movimentações de campanha. Exatamente, Carol. É importante a gente acompanhar, saber aí onde está o candidato, quais são as agendas, o que estão dizendo aí os candidatos, claro, seguindo todos os protocolos que a gente sempre reforça aqui de saúde. Vamos tomar cuidado e ter consciência. Você candidato e você eleitor. A gente tem aqui algumas participações, quero mandar primeiro os alôs. João Arthur Dantas acompanhando lá de Natal do aplicativo da TCM, TCM HD Play. Muito obrigada, João Arthur, pela sua audiência de sempre, pelo seu carinho, pelo alô de todos os dias. A gente tem também aqui a opinião da Ana Beatriz sobre a questão dos vereadores, do veto ao projeto. Ana Beatriz diz, o vereador não representa o povo, e sim o executivo. Mandando aqui abraço para a gente, Ana Beatriz, muito obrigada pela sua audiência. Agora vamos voltar nosso bate-papo com o Fernando Mineiro, secretário de Gestão de Projetos e Metas de Governo do Rio Grande do Norte, mas também deputado, ex-deputado estado federal, ex-deputado federal eleito. Como é que pode isso, né, Vonúvio? Não assumiu, né? Assumiu, mas não assumiu. Secretário, inclusive, vamos tentar lembrar aqui, junto com o secretário, para o nosso telespectador, do caso Querinho, que retirou o mandato de Fernando Mineiro, que foi eleito deputado federal nas eleições de 2018. Ele foi eleito, mas por uma questão jurídica, acabou perdendo a cadeira lá na Câmara Federal para o deputado Beto Rosado. Vamos explicar direitinho para o pessoal, secretário, essa situação para nossos telespectadores relembrarem? Bom, Carol, você me pegou assim porque eu não tenho dado declaração sobre isso, né? E vocês me pegam assim ao vivo e a cores, né? E pela internet me perguntam sobre isso. Você deve notar que eu não tenho dado nenhuma declaração sobre isso, porque isso aí está sendo tocado pelos advogados, né, que estão acompanhando esse caso. Mas como você perguntou, viu só, essa é uma situação, foi uma decisão política, né, da corte, do TSE, do meu ponto de vista, né? Porque o que aconteceu, eu vou falar pela primeira vez sobre isso, viu, Carol? O que aconteceu foi o seguinte, no registro da candidatura desse candidato Querinho, em 2018, o TRE, à unanimidade, rejeitou a inscrição dele.
a unanimidade, coisa rara do TRE, viu? A unanimidade rejeitou o registro dele, seguindo, inclusive, a posição do Ministério Público Eleitoral. O Ministério Público Eleitoral, o TRE, do Rio Grande do Norte, rejeitou o registro. O ministro Mussi, esse é o nome do ministro, ex-ministro, né, Mussi, em Brasília, no TSE, também rejeitou o registro dele. Isso no primeiro turno de 2018. Depois que saiu o resultado das eleições de 2018, depois do resultado das eleições de 2018, quando o TRE, inclusive, já havia declarado que eu era, tinha sido eleito, depois do resultado de 2018, o Querinho fez um recurso ao TSE e o próprio ministro Mussi mudou, né, de posição. Qual é a posição que ele adotou então? Olha, era a discussão se ele tinha apresentado os documentos necessários para que as pessoas entendam. Para a gente ser candidato, a gente tem que apresentar um monte de documento. Certidão federal, certidão estadual, entre eles a gente tem, vou citar dois aqui, que é estar em dia com a Justiça Eleitoral e um documento que chama desincompatibilização. Ou seja, se você for cargo público, você tem que se desincompatibilizar, pedir para afastar. E se você for cargo comissionado, né, o cargo comissionado, você tem que pedir o afastamento. É isso. Então, esses são os documentos que tem. Depois das eleições, como eu estava dizendo, o ministro resolveu reconsiderar e disse que teve uma falha no registro dele e devolveu, né, o processo para o TRE. Esse negócio de demora, justiça demora, não é não, Carol? Esse negócio, sim, de justiça. Sim. Olha, 2019, essa novela. Passou a 2019. O que aconteceu agora recentemente? O processo chegou no TRE. Agora em agosto, setembro. Ou seja, no TRE, o que, que o TRE está analisando? Vai analisar os documentos que o cidadão lá, o Querinho, apresentou, é de vera, não é? Tem lá no documento que ele apresentou, o registro dele é de vera, o registro dele é verdadeiro, é isso que é discussão agora. E sabe o que acontece? Já está público, já saiu na imprensa várias vezes e tal, isso aí. Ele não se desincompatibilizou, ele continuou recebendo o seu salário, por exemplo, de cargo comissionado, só para falar um que é público, né? De cargo comissionado lá em Monte Alegre. Ele reconhece isso, viu, Carol? Ele, na petição dele semana passada, ele reconhece que ele continua recebendo durante o ano de 2018 todinho, né? Devia ter se afastado, mas ele diz o seguinte: olha, se eu recebi, a culpa não é minha. Eu recebi sem a minha vontade. Ou seja, o caboclo ficou 2 anos como cargo comissionado sem ter vontade de ficar. Foi isso que ele quis dizer. Então, na verdade, ele quis fazer uma burla, né, com a justiça, e eu acho que a justiça não vai deixar se enganar dessa maneira. Então é isso. É a primeira vez que eu estou falando publicamente sobre isso. Eu tenho até. Nunca falei sobre esse assunto. Mas já que você me pegou assim, vocês me pegaram aí ao vivo e a coisa, eu estou falando e contando a história. A história é essa, né? A justiça TRE vai analisar se ele se desincompatibilizou, se os documentos dele são válidos ou não e tal. E está mais do que claro. Hoje, inclusive, ontem, inclusive, na petição que meus advogados fizeram, não só tem declaração da prefeitura dizendo que ele continua lá como cargo comissionado, como tem a cópia das ordens bancárias mês a mês de 2018. Então, está aí, né? Eu acredito que a justiça não vai ser cega, né? Tem aquela estátua da justiça que tem uma venda assim nos olhos, né? Mas eu acho que o TRE aqui, a exemplo do que o TRE já tinha feito, é preciso deixar isso registrado. O TRE, a unanimidade em 2018, tinha negado o registro da candidatura dele. Eu estou esperando aí, aguardando. Enquanto isso, nós estamos fazendo o nosso trabalho, fazendo aquilo que eu gosto de fazer, que é as ações políticas. Estou contribuindo com o governo da professora Fátima. Eu tenho muita honra e muito prazer de trabalhar, de ser mais um da equipe da Fátima, que me convidou para contribuir. Então, me sinto muito bem gastando, assim, digamos, dando a minha energia para contribuir com os outros demais colegas, acertar, consertar esse estado, resolver as coisas. Isso é uma satisfação muito grande. Mas é isso. A história o conto da carochinha do Querinho é isso. Ele quis passar um pitu na justiça, né? Secretário, então, essa dele, eu nunca tinha visto o cara usar esse argumento assim, não, se eu recebi como cargo comissionado, foi contra a minha vontade. Eu nunca tinha visto esse argumento. O cara passar 2 anos como cargo comissionado e dizer que foi contra a vontade dele. Secretário, só para a gente tirar uma dúvida com relação a isso, são cerca de 50 advogados, né, nesse processo,
E a gente também sabe que já passou aí, vai chegar a 2 anos, né, dessa celeuma na justiça. O senhor acredita que vai existir algum tipo de prazo para a decisão do TRE, tendo em vista agora o processo eleitoral? O senhor tem uma expectativa de quando é que haverá essa decisão? Você sabe que eu não crio assim, nenhuma expectativa, assim, não fico, sabe, eu sou muito tranquilo em relação a isso, né? Muito tranquilo, porque eu acho que a sociedade, a população acompanhou todo esse processo, uma coisa muito vergonhosa, né, para a justiça como um todo, né, o que aconteceu. E agora ficou escancarou, né, aquilo que todo mundo já sabia, né, ficou escancarado, né. O cara continuou como cargo comissionado, continuou como recebendo, né, o seu salário ali. E aí depois das eleições é que ele, isso aí, né, teve todas outras forças que se interessaram por esse caso aí e tal. Mas é isso, eu espero que a justiça faça o seu papel, né? Eu sou muito pé no chão, muito tranquilo em relação a isso, não tenho nenhuma agonia em relação a isso, não tenho nenhuma, assim, falsa expectativa, estou aguardando. Era para ter resolvido já isso, né? Você imagina, já foi a metade do mandato, né, que o povo me concedeu, né? Então já fiquei fora aí, né? Já estou fora 2 anos. Eu espero que eles resolvam logo, né? São os senhores e as senhoras que interpretam a lei. Eu acho que é muito descaramento do cara dizer assim, não, eu sou cargo comissionado, mas eu fui sem querer e tal. E ele diz isso textualmente. Né? Então é um descarado mesmo. Mas é isso, faz parte. Vamos agora passar aqui para as perguntas dos nossos telespectadores. Nós temos a pergunta do Santos, que mandou logo no início do programa. Ele pergunta o seguinte, quero saber do secretário se ele concorda com o vereador de Natal, que chamou o secretário estadual de saúde de corrupto. Não, é lógico que não concordo, né? Muito pelo contrário, discordo totalmente. Acho que foi um absurdo e não tem nada a ver a conduta do Cipriano. Você pode discordar do gestor, pode discordar disso ou daquilo, mas a conduta do Cipriano é conduta ilibada. Nunca na sua vida já ocupou vários cargos, tem qualquer tipo de coisa. Totalmente equivocada a posição dele. A gente tem aqui a pergunta da Maria. Essa pergunta deveria ser encaminhada para um sindicato, viu, Maria? Mas eu vou trazer aqui para o secretário para ele dar a opinião sobre os pleitos dos professores. Ela diz o seguinte, os professores do Estado estavam em greve antes da pandemia. Quando a pandemia acabar, a greve por melhores salários vai voltar? E aí eu organizo aqui a pergunta para o secretário. Qual é a opinião do senhor sobre a greve e sobre o pleito dos professores por melhores salários? Olha, a gente respeita, né? Até porque é o meu sindicato, viu, gente? Eu sou sindicalizado, né? Sou do Sint, sou sindicalizado. A professora Fátima também, viu, a nossa governadora. Então, nós estamos falando disso de conhecimento de causa. Nós respeitamos, o sindicato é para lutar mesmo, né? Fazer a luta necessária. E foi sempre assim, importante que tem. E vamos respeitar qualquer que seja a posição dos sindicatos. Se os sindicatos optarem pelo retorno às aulas, né? Nós vamos respeitar, se optar pelo respeito à greve, nós vamos dialogar, vamos ouvir. Os servidores sabem o esforço que o governo tem feito, que a governadora tem feito, que todos nós tem feito, para minimizar o impacto da crise. Né? Não é qualquer coisa você colocar o salário em dia, não é qualquer coisa se adiantar depois de não sei quantos anos, né? Uma parte desse terceiro, como vai acontecer nesse sábado agora, né? Não é qualquer coisa isso. E reconhecendo, como reconhece a governadora, não conseguimos pagar as dívidas de 2018, que tem em dezembro, desse terceiro de 2018, mas o esforço é muito grande. Ninguém pode acusar esse governo de não fazer o esforço, de não ter transparência com os dados, de fazer uma gestão muito séria, né, para poder dar conta das suas responsabilidades. O pagamento dos servidores em dia ajuda a crescer a economia. Por que um dos dados que a gente tem é que o Estado está retomando a economia devagarinho, né? Retomando as atividades, retomando a arrecadação. Isso graças ao quê? Graças ao esforço, né? Assim, supremo, feito pela governadora e toda a nossa equipe, o vice-governador, todos os colegas secretários, todo mundo ali agarrou o touro com a unha, como se diz, para dar resposta, né? E manter o salário. Manter o salário do servidor é que aquece a economia de uma cidade, do Estado como um todo, de uma cidade como Mossoró, né? Pergunta a qualquer comerciante como é que era quando o servidor não recebia salário, né? Não tinha nem data. Hoje o servidor e a servidora sabem que no final do mês vai ter o saláriozinho dele, mesmo que seja pequeno e a gente reconhece, no bolso, né? E o comerciante, a comerciante, o comércio sabe que naquele dia
o servidor vai poder pagar a sua dívida. Então, isso muda a relação, né? Isso é importante, com muita firmeza, né? A gente atravessou 2019, estamos atravessando essa crise aí, essa pandemia, com muita determinação, uma força, assim, que às vezes eu fico me perguntando, assim, onde é que a governadora arranjou tanta capacidade, tanta força para segurar o tranco, né? Com gente torcendo, com gente inventando mentira, com fake news contra o governo, né? Sem ter condições até de fazer a divulgação das suas ações. Com toda essa diversidade, a gente está aqui agora, chegando quase ao final do ano, eu sinto muito tranquilo, né? Assim, consciência muito tranquila do esforço que todos nós estamos fazendo, a governadora, o nosso vice-governador, todo o secretariado, para dar a resposta. Então, assim, vamos respeitar qualquer posição do secretário, dos sindicatos, né? E das categorias, para nós não tem nenhum problema, não é estranho, nós somos sindicalizados também. A gente tem aqui Maria, outra Maria, fazendo uma pergunta sobre um assunto que sempre é perguntado quando alguém, algum representante do governo vem aqui. É sobre a questão dos respiradores, a compra dos respiradores via consórcio. Os respiradores não chegaram, o governo nunca foi ressarcido. E aí? Aí que continua nessa luta pelo ressarcimento e aí que o Ministério Público, junto ao Tribunal de Contas, disse que o Estado não tem nenhuma culpa em relação a isso, não praticou nenhum dolo, não praticou nenhum crime. Isso é posição, não é minha não, viu? É do Ministério Público junto ao Tribunal de Contas, é do nosso Estado. Os fiscalizadores, os agentes que fiscalizam, né? E são insuspeitos ao fiscalizar. Né? Então diz que a gente não cometeu nenhum crime, olha. E no Brasil todo, o sufoco, a situação que estava, tinha a possibilidade de comprar os respiradores. Lá o governo fez o papel dele, né, e depositou a sua parte. Então é uma luta para recuperar e nós vamos continuar lutando para essa recuperação desse recurso. Secretário, 30 segundos para responder essa última pergunta do Valdir, do Sumaré. A governadora vai visitar o Hospital da Mulher ou a obra vai ficar abandonada? Não, a primeira obra não está, ela está parada, não está abandonada. Na agenda do governador não tem visita ao Hospital da Mulher. E quem perguntou, se quiser saber da história, eu estou aí amanhã o dia todo, eu posso te contar, que aliás, que você já sabe, projeto feito errado, com vários erros, nós estamos corrigindo, terminamos todas as correções das planilhas, todas as correções dos projetos de climatização, de saneamento, de drenagem. E o Banco Mundial, que é o empréstimo complexo, né? Porque é o Banco Mundial que determina como é que toda a aplicação, eu sou coordenador desse projeto, está analisando. Nós esperamos, estamos lutando aí para... Ela está parada. É dever e é obrigação e é ponto de honra nosso retomar essa obra. E, aliás, estamos retomando muitas obras, viu, que estavam em parada. A estrada é do Milão, já as não temos escolas, tempo. Enfim, muitas obras, há muitas. Fernando Mineiro, secretário, muito obrigada pela participação aqui no cenário político de hoje, pela disponibilidade. Eu que agradeço e esperamos encontrar a imprensa de Mossoró e a sociedade amanhã, o governador e o nosso vice-governador estarão aí com toda a nossa equipe aí para conversar à disposição de vocês, tá? Muito obrigado e boa noite para vocês. Boa noite a todos, obrigado secretário, até amanhã. Muito obrigada pela audiência, amanhã a gente se encontra às 6h, 7h25 aqui na TCM. Boa noite e até lá.